Maranata, o Senhor logo vem. Amém. Glória a Deus, irmãos, porque hoje é o dia do Senhor, amém? E por hoje ser o dia do Senhor, é o dia mais feliz da minha vida e da sua vida. Glória a Deus, amém? Que Deus seja louvado pela mensagem musical agora, mas eu vou ter que cantar aquela música. Deus é tão bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom, é tão bom pra mim. E o que mais? Cristo é real. Cristo é real, Cristo é real, é real pra mim. E o que vai acontecer em breve? Ele voltará, aleluia, ele voltará. Aleluia, ele voltará, voltará para mim. Querido Pai que está nos céus, mais uma vez estamos aqui para entregar nossas vidas em tuas mãos. Toma-nos a cada dia para que possamos estar mais e mais perto de ti. Obrigado por tudo. Derrama o teu Espírito sobre cada um de nós. É o que nós pedimos, agradecemos em nome e por amor de Jesus. Amém. Irmãos, nessa manhã vamos falar de um assunto muito importante que para mim foi essencial. Quero falar nessa noite sobre escolhas. Como é difícil escolher. E escolher do lado do bem parece que é mais complicado, é mais complexo, né? O lado do mal parece que é mais fácil. Tudo mais favorável, né? Tudo está a meu favor, tudo é sempre mais positivo, às vezes parece sempre tudo positivo. Tudo bacana, todo mundo tá comigo, né? Então, nessa manhã, queremos aqui analisar sobre esse assunto que está em Deuteronômio, capítulo 30, versículo 19. E queremos dar nossas cordiais boas-vindas a todos, nossos queridos irmãos daqui de Itaúto, e estou feliz com essa igreja, viu? Sentimos a presença do Senhor nesse lugar, igrejinha gostosa, estou sentindo bem simpatia com essa igreja, viu? Pouco a pouco eu vou me aproximando daqui, quem sabe, né? Futuramente vão ficar aqui com vocês também. Muito bem, vamos lá. Deuteronômio 30, verso 19. Quem encontrou, leia bem alto para nós, por favor. Ok. Deuteronômio 30, verso 19. A irmã Carla encontrou? Os céus e a terra tomo hoje por testemunha contra ti, que te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que vivas, tu e a sua descendência. Amém. Então aqui está um convite do servo de Deus, que foi Moisés, né? Ele reuniu todo o povo para que pudesse fazer essa escolha. Escolha o quê? Escolham a vida para que vocês e os seus filhos vivam. Irmãos, escolher a vida é algo essencial que Deus quer que nós façamos. Cada um de nós. Há muitas ocasiões em que nosso futuro depende apenas de uma simples escolha. Moisés, já no fim da sua vida, convocou todo o povo de Israel para que tomasse uma decisão ao lado de Deus. O povo estava brincando, né? Muitos estavam nem aí, estava tranquilo, né? Bem acomodado. E eles: olha, gente, vamos parar com essa coisa, vamos tomar uma decisão séria, vamos escolher o que fazer perante Deus, vamos tomar uma decisão ao lado de Jesus. Porque esse negócio de você ficar indo e voltando, ou você tomar decisão agora, agora é o momento. Com ele, eu falei: escolham a vida. Escolha agora o momento, a vida, para que vocês e os seus filhos vivam. Não vivam vegetando, né? Mas que vivam de verdade. Irmãos, escolher a vida é importante. Nós podemos ver que existe muita gente hoje que está com dificuldade de escolher a vida. Quem sabe no meu dia a dia também eu estou tendo minhas dificuldades. Porque quando eu acordo e já procuro meus afazeres, eu já escolhi do outro lado. Certo? Quando eu acordo, abro meus olhos, já dobro meus joelhos para conversar com Deus, já escolhi a vida.
A vida eterna começa ali quando eu estou em comunhão com Deus, né? Então, quando eu, todo dia, estou acordando, estou abrindo meus olhos para Deus, já comecei a ter o encontro com Deus. O encontro, a escolha com a vida. Que tipo de escolha eu estou fazendo? Que tipo de escolha você está fazendo em primeiro lugar quando você acorda ou quando eu acordo? Será que nós estamos escolhendo a vida mesmo? Ou estamos escolhendo os afazeres? Porque os afazeres não é vida. Os afazeres é algo cotidiano, é algo comum da vida. Mas não é a vida. A vida é quem? Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Amém? Se Cristo é o caminho, é a verdade e a vida, nós temos que escolher Ele primeiro. Porque foi Ele quem me criou. Foi Ele quem me fez com muito amor. Ele me fez. Eu sou bonito porque Ele me fez. Ele me criou a sua imagem, a sua semelhança. Por mais que alguém, já falei aqui uma vez, por mais que alguém fale que eu sou feio, mas eu não me acho feio porque eu fui feito à imagem de Cristo. E você também não se ache feio porque você foi feito à imagem de Cristo. Cristo te fez com muito amor. E por Ele ter me feito, por ter me criado com tanto amor, eu preciso agradar a Ele. De que forma? Acordando, dando um bom dia para Deus. Ó, Deus, eu estou aqui. Vim aqui, né, manter esse contato contigo para que a gente possa conversar um pouquinho, porque eu sei que o Senhor é poderoso, é magnífico. Aquilo que eu falo, aquilo que eu faço, não é nada ainda. Mas estou aqui para encontrar contigo. Vamos, irmão, marcar um encontro com Deus. A gente não tem um encontro com o namorado ou com a namorada, né? Aqueles momentos maravilhosos, né? O esposo, na hora de namorar, a esposa, né? Tal. Aquele encontro maravilhoso. A gente tem que ter um encontro maravilhoso com Deus, porque Deus merece mesmo esse momento. A gente tem que manter tamanha comunhão com Ele que a gente nem se preocupe com o tempo, certo? Quando você está assistindo um bom filme, você tem pressa para sair do filme? Seja sincero, vamos ser sinceros, né? Eu confesso que quando estou assistindo um bom filme, eu quero assistir até o final. Porque senão não tem graça. Você começa um filme e não termina de assistir, não é? Então, gente, a comunhão com Deus tem que começar de manhã e terminar quando? Até quando Ele voltar. Certo? Começa de manhãzinha quando você acorda e vai terminar quando Ele voltar. Porque você vai viver essa vida inteira de manhã, né? De manhã, de manhã, de noite, sempre tendo essa comunhão. E você nunca vai parar de ter comunhão com Ele. Muito bem. Na história de Israel, várias pessoas fizeram escolhas que foram marcantes em sua própria vida e no seu relacionamento com os demais. Moisés preferiu sofrer as aflições com o povo de Deus e a desfrutar os privilégios do palácio do faraó e tornou-se um dos maiores personagens da história da antiguidade. Amém? Por que foi que ele se tornou um dos maiores, mais famosos homens daquela época? Porque ele era um homem muito poderoso, era um homem muito inteligente, era um homem destacado de todos os homens. O que foi que fez a diferença nele em se tornar um dos personagens mais importantes da história, da Bíblia? Quem quer arriscar? Foi a comunhão com Deus. A comunhão com Deus que fez ele tornar um dos personagens mais importantes de toda a história da Bíblia. Um homem que manteve contato com Deus. Ele teve o privilégio de falar face a face com Deus. Que eu e você não temos esse privilégio, infelizmente, ainda. Mas muito em breve vamos ter, amém? Ele vai voltar. Breve, breve, ele vai voltar. E a Bíblia diz que ele vai voltar e os sinais estão acontecendo, irmãos. Coisas terríveis estamos vendo. A gente olha para a TV, para a internet, só vemos notícia ruim, não é? Notícia triste. Notícia que deixa a gente ir para baixo. Eu, ultimamente, nem estou assistindo mais notícias. Porque é só para deixar a gente, né, completamente triste. Irmãos queridos, na verdade, Deus está ansioso de ver eu e você em plena comunhão com Ele. Amém? Irmãos, tem algo muito importante. Tem outro homem aqui importantíssimo na história da Bíblia. O nome dele é José. E até louvo a Deus porque eu tenho o nome dele, né? Eu sou José Gomes, né? Conhecido como Gomes, mas meu nome é José. Então, José preferiu a prisão a vender o seu caráter e virtude. Tornou-se governador e salvou a vida de milhares de pessoas. Uau! De um simples prisioneiro, tornou-se o governador daquele lugar, daquele palácio. Já pensou? Já pensou que privilégio? Um homem que foi preso, judiado, né? Foi maltratado, foi jogado dentro de uma cisterna pelos irmãos, né? Pela inveja, pelo ciúme. E Deus estava levantando um homem, um grande homem, para ajudar o povo de Deus, né? A fazer algo maravilhoso para salvar o povo, né? Da fome que ia ter. E quando Deus usou ele, é porque ele estava em comunhão com Deus. Tá? Deus usa aqueles que estão em comunhão com Ele. Então, irmãos e irmãs, vamos permitir que a unção de Deus esteja em mim, esteja em você, para que Ele possa te usar também. Para que Ele possa me usar também. José,
E Moisés não é só melhor do que nós. Nós podemos também ter esse contato com Deus, nós podemos também ter essa comunhão íntima com Deus, né? E Deus quer fazer isso em nós. E Deus, irmãos, ele quer, está ansioso de fazer em mim e você isso. Tem outro personagem que eu admiro muito, Daniel. Preferiu a cova dos leões a deixar de orar ao Senhor e foi respeitado e admirado no reino do Persa. Seus três amigos preferiram a fornalha em chama e adorar outro Deus e receberam autoridade na Babilônia. A estrangeira Ruth preferiu deixar sua terra e os seus parentes a ser infiel à sua amada sogra e foi uma das ancestrais do Messias prometido. Irmãos, a gente vê que cada personagem bíblico aqui que nós citamos são homens que mantiveram íntima comunhão com Deus. Essa foi a diferença que houve entre eles, porque eles tiveram uma comunhão íntima e por eles terem uma comunhão íntima com Deus, eles tiveram sucesso na vida. Tiveram grande sucesso. E eu e você também podemos ter. E Deus quer ver eu e você com um tremendo sucesso, sendo homens e mulheres usados poderosamente por Ele, por Deus. Amém? É só a gente buscar, pagar o preço. Eu creio que a maioria dos irmãos deve estar em comunhão hoje, não é? Porque foi dito que hoje era dia do jejum. Irmãos, é bom a gente ter esses momentos de comunhão com Deus. Jejum e oração para a gente vencer todos os obstáculos da vida. Nós não podemos ficar acomodados. Daqui a pouco eu vou contar a história minha que aconteceu por causa de acomodismo, né? Acomodismo. Por causa de acomodismo, quase que eu morro. Daqui a pouco eu vou contar para vocês. Pensando nesses exemplos, reflita. Que tipo de escolhas você tem feito em sua vida? Você escolhe fazer o que Deus quer ou o que você acha certo? Você escolhe fazer o que Deus quer ou o que você acha que está certo? Só repetindo para vocês terem uma ideia. Escolhe ler e praticar a Bíblia? Opta para adorar somente a Deus? Afinal, você já escolheu a vida com Deus ou ainda prefere a escravidão ao pecado? Escolha servir a Jesus Cristo e então receberá dele a vida eterna. Amém? Irmãos queridos, olha uma coisa assim. Quero, por favor, peço silêncio, ninguém conversando agora, por favor. Irmãos queridos, na verdade, Deus está querendo ver homens e mulheres dele usado para fazer a sua obra nesses últimos dias. E será que nós estamos escolhendo fazer a boa parte? Será que nós estamos escolhendo buscar Deus em prioridade? Escolher ler a Bíblia, né? Lê-la e praticá-la? E adorar somente a Deus? Quando nós acordamos e buscamos afazeres, esse está sendo o seu Deus. Ou esse está sendo o meu Deus. Certo? Se eu acordar de manhã, já ir logo para o meu pão, já para a cozinha comer meu pão, né? Buscar meu lanche, o meu Deus está sendo o pão. O meu Deus está sendo o suco ou qualquer coisa que você vai dar prioridade. Ou o dinheiro ou o trabalho, certo? Quem tem que ser o nosso Deus é o mesmo Deus que é. Nosso Deus ontem, hoje e eternamente. Amém? Irmãos queridos, nossas escolhas definem nossa vida agora e na eternidade. Amém? E vou contar um pouquinho da minha história agora. Era um domingo, amanheci feliz, contente. Fizemos o culto da manhã, eu e minha esposa. Muito felizes nós estávamos naquela manhã. E depois fomos assistir alguns vídeos, vídeo de família, depois a ressurreição de um dos da Bíblia, parecendo que estava, né, prevendo alguma coisa que ia acontecer. E depois daí tomamos nosso jejum e eu falei, filho, eu vou ter que ir na casa do meu boss buscar um dinheiro que ele está me devendo. E depois que eu voltei, eu resolvi, né, escolhi lavar meu carro, limpar meu carro, porque meu carro estava meio sujo, né? Como sempre carro de pintor sempre está sujo. E eu resolvi dar uma limpeza no meu carro, dar uma geral no meu carro para que pudesse ficar tudo, né, beleza, para outro dia trabalhar. E isso era 2:30 da tarde. Então, 3 horas eu terminei o trabalho da limpeza do meu carro. E estava feliz. Aquele dia tinha sido parecendo que seria realmente um dia que eu ia ser chamado por Deus. Porque eu estava preparadíssimo, estava pronto, estava em comunhão plena, estava louvando a Deus, trabalhando e louvando. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. E o, né, e o veículo lá fazendo aquele barulhão no carro. Eu estava contente demais, tá? E eu resolvi subir, né? Terminei de limpar meu carro, agora vou subir lá em casa para almoçar, né? Eu tinha lanchado naquela manhã muito tarde, parece que era 10 ou 10 e meia da manhã, que nós ficamos até mais tarde porque estávamos assistindo vídeo. Quando foi 3 horas, subi.
E começou a palpitar o meu coração muito forte. Fortíssimo. Eu nunca vi um negócio daquele. Era mais ou menos assim. Terrível, terrível. E aí eu falei para minha esposa, filha, toca aqui a mão no meu peito que tem um negócio estranho acontecendo aqui no meu coração. A minha esposa tocou a mão e falei, uau, tá mesmo, negócio horrível. Aí eu imediatamente liguei para o Quinzinho, que é auxiliar de médico. Falei, Quinzinho, eu estou sentindo um negócio assim, assim, assim. O que é que você acha, rapaz? Ele, rapaz, toma uma aspirina, né, e espera um pouco. Se não melhorar, vai logo para o hospital, não demora. Esse negócio é muito sério. E aí, tudo bem. Aí eu tomei a aspirina, aí eu até falei assim, devo ir no hospital ou não? Devo ir ou não? Aí fiquei naquela. Aí minha esposa, se não melhorar, você vai, mas vamos esperar um pouquinho, quem sabe pode passar. E não passou. Aí eu fiquei pensando, vou esperar mais um pouco. Hoje é domingo, o dia que vai dar muita demora no hospital, o pessoal vai demorar me esperar, então eu vou deitar um pouco, quem sabe vai passar. 3:30, 4, 5, e a dor continuava mais forte. Aí foi para... De tarde, 5 horas da tarde, né, pedi minha esposa para me levar lá no Home Bip para comprar um material para o meu trabalho. Olha só, vai notando aí. Falei, filha, me leva lá no Home Bip, porque eu estou sem poder dirigir, porque eu estou com uma dor muito forte no coração, não dá para me dirigir. Tenho medo de bater a biela no caminho. Mas eu quero comprar um material para poder no outro dia trabalhar. A minha esposa, tá bom, então vamos lá, você não pode me dirigir, eu te levo, vamos lá. Aí foi comigo. E eu fui assim, quase sem aguentar entrar no Home Bip, aquela dor aí, aquela dor... Quem me via ia pensar que eu estava ficando doido. Eu ficava, ai, ai, aquela dor, sabe, que eu não aguentava mais quase. E aí eu fui, comprei o material da construção, né, do meu trabalho e tal, comprei e pá, voltei para casa. E não falei de ir para o hospital até então, só fui para o Home Bip e voltei para casa. Aí eu falei, filha, vai passar. Estava sentindo alguma coisa, mas vai passar. Vai, vai, então tá. E fiquei por ali. Deitei um pouco. Mas não me incomodei, não deu para me incomodar ali deitado. Deitava de um lado, deitava do outro, mas a dor ficava mais forte. Foi aumentando. Eu me acomodei, foi me acomodando. E foi para 7:30, foi para 8, foi para 8:30. Aí falei, filha, não aguento mais. Ou agora eu vou morrer. Eu já tinha me despedido de Deus já. Ela ficou até com medo, né? Ficou com os olhos regalados para mim. Uau, o que você está fazendo, homem? Eu já estou me despedindo, minha filha, já vou hoje mesmo. Falei, ó Deus, eu já sei que eu vou. Eu sei que hoje é meu último dia, Senhor. Já estou sentindo que já vou mesmo. E como eu já vou, eu quero me despedir de Ti e pedir perdão por tudo que eu cometi de erro, de falha, de pensamento e tudo, enfim. Se eu não fiz coisa que Te agradou, o Senhor me perdoe. E isso em voz alta, lá em casa, em voz bem alta. Senhor, por favor, Senhor, perdoa as minhas falhas. Toma em Tuas mãos que eu quero ir em paz. Hoje é meu dia mesmo, sei que hoje eu vou. A minha esposa olhou assim, misericórdia. Falei, filho, o negócio é sério. O negócio não é brincadeira. O negócio aqui é pra pegar mesmo. Ou vai racha. E eu sei que, irmãos, aí ela disse, então vai descendo pro carro, liga o carro que eu tô terminando de me aprontar. Aí eu disse, irmão, eu quando eu desci nas paredes, eu fui me encostando na parede e outra sem conseguir nem andar mais. E tanta dor. Era que eu deveria ter arrumado alguém para me carregar, porque eu não podia andar de jeito nenhum. Era suposto arrumar 2 pessoas que me carregassem, que eu não podia andar de nem um passo sequer. E eu fui assim e tal, e eu só, ai, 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 eu vou morrer, ai, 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 Senhor, é agora que eu vou partir. E aí eu fui até no carro. No carro eu não conseguia entrar sentado, eu entrei deitado no carro, que eu não conseguia nem sentar mais, de tanta dor. E aí eu sentei no carro, com dificuldade, e a minha esposa me levou. Quando chegou no hospital, eu fui com dificuldade até chegar lá dentro. A minha esposa pensava que eu ia com ela para, né, para aquele lugar que dá os nomes, né, os dados para poder ser recebido do doente ali. E ela estava bem pensando que eu ia para lá. Daqui a pouco eu fui deitar no sofá do hospital. Deitar no hospital, se vendo de dor lá, me gemendo, no meio de muita gente lá. A gente está com dor, a gente nem quer saber quem está por ali, né? Eu me gemia, mexia para um lado, mexia para o outro, e a dor cada vez mais forte. E aí a minha esposa falou, meu marido não pode vir aqui, por favor, resolve o problema aí, dá os dados rapidão, porque ele está ali para morrer, ó. Aí foi que a menina já me atendeu na hora e foi tirar a medida da minha pressão. Os irmãos já sabem o que deu, né? Minha pressão deu 0. 0, 0, 0. Vezes 0, dá 0, né? A enfermeira falou assim, eu sei que alguns já conhecem, estou só dando para quem não ouviu ainda. E ela pegou aquele
a máquina, né? Começou a fazer, tentar ver se descobria alguma pressão, e ela disse, não, essa máquina aqui está com defeito. Deixa eu colocar outra máquina. Aí colocou a segunda, achei, essa também está com defeito. Que negócio é esse? Que coisa? Aí foi colocando na minha boca, ela, não é a máquina. Todas as máquinas estão normais, que já media a pressão de muita gente aqui. É o rapaz que não presta, ele está ruim. Leva ele no carrinho, aí saiu correndo, a mulher já gritou lá bem alto, por favor, ajude, ajude. E veio médico de todo lado, e veio mais ou menos, diz minha esposa que foi de 8 a 10 homens lá, mulheres e homens me arrodeando para poder livrar o morto de ficar pior. Eu sei que minha pressão estava zero, já estava morto ali, né? A minha pressão morreu, e quando cheguei na cama, a última coisa que eu vi foi aquele vulto de um monte de gente ao meu redor, aí eu vi, até aí eu vi. Mas depois daí, meus sentidos se foram, eu morri. Meu coração parou de verdade. E apenas tinha alguns segundos para os médicos dar o choque, colocar o aparelho nas minhas veias, colocar o aparelho no nariz, na boca e depois dar o choque no coração. Para a honra e glória de Deus, Deus me ressuscitou. Estou aqui vivo para contar a história. Mas, irmãos, essa história eu quero falar para vocês que tem um fundo moral nessa história. O acomodismo faz isso acontecer. Se eu não tivesse me acomodado tanto, você vê, eu pedi minha esposa para ir lá para o Romo Bip, para ir me levar lá para pegar material para trabalhar. Que ganância para trabalhar. Mas não se importa com a vida, que é preciosa, mais do que o trabalho, mais do que o material de construção. Então eu preferi pegar o material de construção para poder guardar para outro dia trabalhar e eu morrer. Que adiantou? O material estava lá guardado, no outro dia eu não podia trabalhar mais, porque eu tinha morrido, já tinha ido para pipoca. De bobeira, não é? Então, irmãos, olha só que coisa. Como o ser humano é rude, como o ser humano é ignorante, é estúpido. Eu falo assim, o ser humano é um estúpido, é muito ignorante, é muito tolo, porque nós temos que saber fazer escolhas, irmãos, escolha certa, no momento certo. Poderia muito bem ter dito para minha esposa, não, filha, lugar de Rombi, vou deixar esse Rombi para lá, e eu vou me levar logo para o hospital, que eu não estou aguentando mesmo, e a dor estava forte, e eu não vou para o hospital não, daí vou dar mais um tempo, quem sabe eu vou melhorar. Mas Deus conhece todas as coisas. Eu creio que também Deus permitiu isso para que me desse uma lição de vida, para que eu pudesse aprender, para deixar de acomodismo. Depois disso, eu vou confessar uma coisa para vocês, depois disso eu fiquei até mais organizado. Era muito baguncento. A minha esposa ficou admirada, ontem eu estava engomando minhas roupas, era 4 horas da tarde, engomando minhas roupas, passando tudo. Ela disse, homem, onde tu vai? Eu disse, minha filha, preparando para o dia do Senhor. Deixando minha roupinha tudo engomada, tudo passadinho para poder... Né? No sábado eu ia adorar o meu Deus. Eu era muito, deixava a roupa para cima da hora, para engomar, para passar e tudo mais. Depois dessa história, me fez pensar, refletir muito. Era o meu último dia de vida mesmo, mas Deus me deu uma chance. Eu estou aqui, irmãos, pela misericórdia do Senhor. Nós estamos aqui pela misericórdia do Senhor. Irmãos, vamos deixar o nosso acomodismo de lado, vamos deixar de frieza espirituais, certo? Porque quando a gente coloca as prioridades das coisas do mundo, a gente está dizendo que Deus não tem muito significado para nós. Deus não é tão importante para mim. Deus tem que ser importante para mim, que Ele é, para você também. Se você não colocar prioridade em Deus, irmãos, sabe o que vai acontecer? Sabe o que vai acontecer conosco? Nós vamos perder a vida eterna. A vida eterna vale muito mais do que esse lixo dessa terra. Todas essas coisas dessa terra são lixo. São porcaria que não vale nada. Tudo vai ser destruído pelo fogo, junto com o diabo e os seus anjos. E Deus quer salvar um povo, um pequeno povo feliz. Ele quer salvar a mim e a você. Ó, tem um pensamento muito bonito que eu achei aqui, no Espírito de Profecia. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, e sim como sábios, remindo o tempo, porque os dias são maus. Está em Efésios 5, 15 e 16. O valor do tempo está além de qualquer cálculo. Cristo considerava precioso todo momento, e assim devemos considerá-lo. A vida é muito curta para ser esbanjada. Temos poucos dias de graça para nos preparar para a eternidade. Nós temos tempo para dissipar, tempo para devotar aos prazeres egoístas, tempo para contemporizar com o pecado. É agora que devemos formar o caráter para a futura vida imortal. Agora que devemos nos preparar para o juízo investigativo. Amém? Irmãos, o que é que nós vamos levar para o céu? Somente o nosso caráter. E o que é que eu estou preparando? O que é que eu estou fazendo para que o meu caráter seja revestido do poder de Deus? Será que eu estou deixando que meu caráter seja revestido pelo poder de Deus? Ou ser revestido pelo poder do demônio? Misericórdia. Que ninguém aqui possa estar deixando que o seu caráter seja revestido pelo demônio.
Porque se você fizer isso, você vai perder o céu, por causa de migalhas, por causa de misérias. Bom, todas essas coisas deste mundo são misérias. Tudo aqui que existe na Terra é miséria. Seja carro lindo, carro novo, seja casa, seja oreva, qualquer coisa. Tudo é lixo, comparando com a eternidade de Deus. Comparando com o céu que Ele foi preparar para nós. Ele foi preparar um céu, é inigualável qualquer coisa. A família humana mal começou a viver quando principiou a morrer. E o trabalho incessante do mundo resultará em nada e não se adquirir verdadeiro conhecimento em relação à vida eterna. As pessoas que apreciam o tempo como seu dia de trabalho serão habilitados para uma mansão e para a vida que é imortal. Para eles foi bom ter nascido. Somos advertidos a remir o tempo, porém o tempo esbanjando nunca poderá ser recuperado. Uau! Olha, irmãos, eu confesso a vocês que depois que eu morri, e quando eu ressuscitei depois do Gomes ressuscitado, eu comecei a refletir mais, por incrível que pareça. Eu comecei a refletir mais sobre a minha vida espiritual com Deus. Alguns relaxamentos que eu tinha, eu comecei a melhorar, porque eu não quero morrer sem Cristo. Aquele dia eu estava pronto, mas e hoje? Será que eu estou pronto? Será que você está pronto? Se a morte te chamasse hoje, e aí? O que é que você faria? Você talvez não tivesse tempo para fazer o que eu fiz? Eu tive tempo suficiente, eu estava com muita dor. Alguém que já sentiu a dor da morte? A irmã já sentiu. A dor da morte é muito forte, gente. Olha, eu, só para vocês terem uma ideia, era como se alguém tivesse dado uma espada mesmo. É como se eu estivesse recebendo uma espadada assim de um lado e outra atravessando do outro lado. Era uma dor tão forte que eu não aguentava. Eu só em aquele negócio sentia, tum, eu, ai! Aí a minha esposa, vixe, homem, o negócio é sério, então vamos logo para o hospital. Quando eu clamei, levantei os braços para o céu e disse, Senhor, é aqui. Eis aqui o teu servo. Aí minha esposa, é homem, vamos logo, porque não quero que você morra não, Deus me livre. Então, meus queridos irmãos, isso aqui é um alerta para mim, um alerta para você. O que é que você está fazendo, irmão, do seu tempo? O que, é que eu estou fazendo com o meu tempo? Será que eu estou me preparando antes do sábado? Já comecei a colocar minha vida em ordem com Deus. Era relaxado, deixava a roupa para cima da hora e tal, sem saber que roupa eu ia. Mas ontem, quando foi 4 horas da tarde, já estava arrumando todas as minhas roupas, passando todas as minhas roupas. Opa, o dia do Senhor está chegando, vai ser 5 e pouca para 6, então já estou com minha roupinha toda preparada. Minha esposa ficou até surpresa, eu achei homem. Passando roupa 1 hora dessa que estou, minha filha. Estou porque o dia do Senhor está chegando aí. E antes do sábado chegar, eu quero estar pronto, né? Irmãos, tem mais algo para nos advertir aqui. Somos advertidos a remir o tempo. Porém, o tempo, vou repetir, esbanjado, nunca poderá ser recuperado. Não podemos fazer voltar atrás nem sequer um momento. É aí que mora o perigo. A gente pensa que o tempo pode voltar. Nunca mais volta. Nunca mais vai voltar o tempo que você... Quando você perdeu, já era, não volta mais. Então, irmãos, não perca tempo. Não vamos perder tempo. Vamos aproveitar todo o nosso tempo para honrar e glorificar o nosso Deus. Porque Ele merece mesmo. Não é mesmo? Ele merece o melhor, irmãos. Não é o bagaço da laranja, não. Né? Ele merece o sumo. Tá? O mais precioso ele merece. Vamos deixar o sumo para o diabo. Vamos deixar o bagaço, melhor dizendo. Vamos deixar o bagaço para o demônio. E o sumo para Jesus. Amém? Porque o demônio está aí, ó, querendo nos atrapalhar. Não é mesmo? O bagaço, muitas vezes nós estamos deixando para Jesus. Me atrapalhei na palavra, mas o sumo tem que ser Cristo. Irmãos, temos que dar prioridade a Jesus. Porque Jesus, ele é o único e verdadeiro. Amém? Cristo está disposto a dar o seu espírito para cada um de nós, irmão, mas nós precisamos pagar o preço. Temos que buscar a ele incessantemente, de madrugada, de dia, de noite, todo o tempo que a gente puder. Quando acordar de noite, para um pouco para conversar com ele, que é gostoso. Conversar com Deus de madrugada é o melhor momento. E depois que eu morri, eu passei a orar mais. Depois que eu morri, eu passei a me concentrar mais em Deus. A louvar mais o seu nome, a fazer trabalho missionário mais, que eu gosto, eu amo fazer trabalho missionário, mas eu passei a passar mais mensagem pelo texto, mandando mensagem para o povo, e eu amo fazer isso. Eu aumentei mais um pouco a dosagem de mensagem. É, glória a Deus, né? Irmãos queridos, será que é preciso que alguém morra aqui para poder se despertar igual eu? Será que tem que alguém morrer aqui hoje para que possa despertar do seu sono e depois ressuscitar com uma nova vida? Oxalá que não aconteça isso.
mas que eu e você possamos morrer para o mundo, morrer para as vaidades, para esses lixos dessa vida, e que possamos acordar com uma nova vida. Quando ele voltar, possa dizer assim: filho, vinde bendito do meu Pai, possui a herança que vos está preparada desde a fundação do mundo. Amém? Irmãos, que eu e você possamos despertar para essa realidade. Vamos ficar brincando com o tempo, não. O tempo não nos pertence. Porque a gente não sabe. Eu não sabia que eu ia morrer naquele dia. E aí? Se eu não tivesse preparado aquele dia, eu tinha partido a biela. Sem Cristo, sem a vida eterna. Vamos pensar, tem algo para a gente analisar. Vamos fazer de conta que hoje vai ser meu último dia de vida. Se a gente pensar assim, a gente vai se preparar todo dia. Vamos fazer de conta que todo dia vai ser meu último dia de vida. Agora eu estou começando a pensar assim, opa, hoje vai ser meu último dia de vida. Já que eu morri naquela vez, posso morrer hoje de novo. Então, se a gente pensar assim, a gente vai se preparar melhor. Hoje vai ser meu último dia de vida, então vou me preparar como se hoje eu fosse morrer, como se hoje Cristo fosse voltar para mim. Que Deus possa abençoar a mim e a você, hoje e para sempre. Amém. Excelentíssimo Pai, que está nos céus, também está presente aqui em nosso meio. É bom saber, Senhor, que o Senhor é nosso Deus hoje, ontem e eternamente. O Senhor sempre é o nosso Deus. É o nosso amigo constante que está a nos proteger, nos livrar de todo perigo. Quero pedir, Senhor, que o Senhor venha transformar os nossos corações. Senhor, que nós não venhamos a esperar que a morte chegue para que a gente possa ser despertado. Mas que a gente possa se preparar cada dia como se fosse nosso último dia. E que o Seu Santo Espírito possa controlar nossos domínios próprios. Né? Que o Senhor possa controlar todos os nossos ideais, todo o nosso pensamento possa ser completamente inspirado pelo Teu Santo Espírito. Nós possamos fazê-lo que seja para a honra e para a glória de Ti. Vem perdoar nossas falhas, nos dá a Tua direção a cada dia de nossas vidas, nos leve em paz para nossos lares e dá-nos um sábado ricamente abençoado, cheio das Tuas bênçãos, e que possamos sair para falar do Teu amor para outras pessoas. É o que nós pedimos e agradecemos em nome e por amor de Jesus. Amém.